Fala pessoal do YouTube, beleza? Nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a trocar o rolamento. Ventilador Venti Delta, modelo Premium. Esse aqui é um Venti Delta, Venti Delta, modelo Premium de 60 centímetros, 170 watts. Vamos lá, vamos começar a trocar o rolamento dele. Ele funciona. Esse ventilador aqui, ele tá com um problema do seguinte. Tá com problema no cabo. O cabo dele tinha rompido bem aqui nessa parte onde pega o prensa-cabo. Acho que até tem esse cabo ainda. Eu joguei fora. Mas tinha quebrado o cabo, eu botei esse cabo paralelo aqui, ó. De uma parede de som. Ficou até bom. Ficou top. Agora nós vamos abrir ele para nós trocar os rolamentos dele. Eu já comprei os rolamentos. Vou ver esse rolamento aqui, um rolamentozinho top aqui. Rolamento GBR, um rolamento bom. Você pode usar SKF. Vou usar dois rolamentos nesse ventilador aqui. Dois rolamentos 6201. Vou mostrar aqui o rolamento 6201. Ele vem embaladinho, certinho aqui dentro. Olha, ó, com uma roda liso. Olha que maravilha. Rolamento 6201. Vou começar a trocar aqui agora. Comprei também os dimmers dos ventiladores. Comprei um dimmerzinho aqui de qualidade da Rima. Muito parecido com o dimmer da Tron. Vou mostrar aqui o outro dimmer aqui embalado. Aqui, ó. Dimmer da Rima, marca muito boa. Muito parecido com o dimmer da Tron. É excelente esse dimmer. Bonito, vai ficar um acabamento legal lá na parede. Vamos trocar o dimmer dele. Então, esse ventilador aqui também tá com problema no dimmer. Quando eu cheguei aqui, cara, eu liguei esse ventilador, ele funcionou. Ele funcionou, mas com aquele problema de ficar ligando, desligando com o cabo aqui, mau contato. Eu tava com mau contato aqui no cabo, eu mexi aqui, ele ligou. Lá na hora que eu fui testar lá, eu mexi no cabo, não deu nem sinal. Então, o dimmer tá com problema. Vamos trocar. Então, vamos começar abrindo ele aqui. Pegar só a faca, uma faquinha aqui, uma faquinha de mesa mesmo. Vamos começar cortando essas fitas aqui. Tá aqui na grade dele. Hoje eu vou comprar uns lacres e prender essa grade dele com um lacre. Dar um acabamento melhor, o lacre é mais discreto. Nesse aqui até fica bom, com o ventilador branco.
Aí, pessoal, tá aí o ventilador já pronto, rolamento trocado, silencioso. Aí, ó, maravilha. Aí, pessoal, tanto os dois agem. Olha o tanto de ventilador que eu trouxe aqui pra arrumar, pessoal. Vente Delta, muito Delta Premium. Tem esse aqui também. Esses Delta que estão tudo sem logo. Isso aqui amanhã eu vou trocar o rolamento. Esses aqui já troquei o rolamento todinho. De baixo ali também. Esse aqui ainda vou trocar ainda. Esse de cima aqui. Tá rodando ali, mas tá fazendo barulho. Aí tá meio travado. Vou trocar o rolamento desse outro branquinho aqui também. Aquela grade ali é daqui. Trocar o rolamento dele também. Aí esse daí tá com folga, ó. Eu vou só apertar a porquinha que vai ficar bom. E aqueles pretos ali estão tudo pronto já. O vento de sol também tá pronto. Os ágios, vou ligar eles aqui, ó. São os únicos que estão funcionando aqui no momento. Os ágios que eu fiz troca de capacitor. Olha, ó, maravilha. Silencioso.